O senhor não mudou nada. Continua o mesmo homem viril de sempre. A senhora também continua muito bonita. Será que o capitão Herculano vai aceitar ajudar Úrsula a encontrar a princesa desaparecida? O senhor sabe a verdade, capitão. Sabe se a princesa está viva ou está morta? Sabe onde ela está? Amanhã, depois do álbum da grande família Cordel Encantado.